Exatamente, recebendo seus balões e colocando uma intenção, um desejo. Afinal de contas, é uma linda residência que se entrega com antecedência seu novo lar. Nesse fim de 2021, sonhando com um grande 2022. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, viva! Guzare Bela Vista! Feliz nova residência! Aproveitar também para agradecer a todas as pessoas que trabalharam. Pelo carinho, pela dedicação que eles vêm trazendo, essa satisfação, né, em entregar uma unidade tão bonita aos proprietários, né, aos felizes proprietários, inclusive. Muito obrigado. Tudo aquilo que foi mostrado, tudo aquilo que foi prometido, tudo aquilo que foi sonhado, hoje está sendo cumprido, né?